Cadê os outros, hein? Foram até a mina pra ver se acham um ouro. Merda. Não tô vendo saco de ouro nenhum. Mais uma hora e meia de estrada, chegamos lá. Faremos uma entrada impactante. Eu tenho a impressão que eles nunca viram um espetáculo por lá. Espero que não seja o mesmo fiasco da última apresentação. Meia dúzia de gatos pingados. Fiasco foi você. Está perdendo a mão, ficando velho. Nós todos aqui já ficamos velhos há muito tempo. O importante é sentir-se jovem. Na sua idade, você devia dizer... O importante é se sentir vivo. Cada lugar mais miserável. Eles chegam a ser mais miseráveis do que nós. Se é que isso é possível. Se são miseráveis, os que eu terei para a plateia é para miseráveis que eu vou me apresentar. Faremos uma entrada impactante, como uma invasão. Você não vem, velho? Instinto público deste lugar, aonde o vento faz quadrado. Viemos das asas do destino e do diabo, para suas botas encontrar. Também nos trouxe Deus das asas de um coice. Hoje o deserto vira mar. Mitos mágicos, um faroeste de palhaços, engolidores de peixeiras, quase de volta um cabaré.
Temos também atrizes estupendas, um anão e um homem zarrão. Somos sua vida sem legendas. Você vai rir, depois chorar. Nos traga hoje seu dinheirinho suado. Hoje o deserto vira mar. Por um punhado de dólares, nós vamos te ressuscitar. Daremos adeus de camarote pra aquela sua vida vulgar. A arte faz com a gente o que a isca faz com o peixe. Hoje o deserto vira mar. Mar de mitos mágicos, um faroeste de palhaços, engolidores de peixeiras, quase de volta um cabaré. Eu que achei que o último vilarejo era parado demais. Já já estão aí. Que calor do inferno. Eu tô com fome. Eu tô com sede. Só falta alguém tá com frio. Minha gente, esse vilarejo não vai render uma boa bilheteria, não, minha. Eles podem ter saído pra caçar. Caçar? Ai, meu Deus. Em que mundo você vive? Ontem vocês exploraram a mina e não encontraram nada. Assim não dá pra manter um povoado. Uma cidade vazia. Que merda, hein? Em qualquer cidade, ele sempre encontra alguém que o atenda. Mas pra mim e pra você, uma cidade vazia, tá na mesma, né? Também. Ele tem mais peito que você. Oh, não! Vem aqui! O que você tá fazendo aí? É minha. Você só pode ter merda na cabeça. Faz tanto tempo que eu não cago numa dessa. A gente tem que cagar numa assim pra esquecer que é bicho. De louça suave.
melhor do que a pele de qualquer mulher. Tão firme, fresca. Vamos montar o palco. Vamos montar o palco e esperar. Não tem ninguém nesse maldito lugar. Ninguém. Isso aqui é o fim do mundo. Achei uma privada, que é uma maravilha. Não vai aparecer ninguém, velho. Esse lugar tá é morto. Eu achei uma coisa. Vem. Uma privada. De louça. Muito suave. Um milagre. Que milagre? Onde é que já se viu milagre? Deve ser um lençol d'água que passa por aí. É água limpa, sem barro, sem gosto de bicho morto. Isso vale ouro. Vamos ver o que tem dentro das casas? Ninguém vai entrar na casa de ninguém. Cambada! É isso que vocês são, cambada! Talvez tenha havido um tempo em que um bando de índio pudesse chegar a algum lugar e dizer: é aqui que nós vamos crescer e nos multiplicar, aqui. Agora não, toda a terra tem um dono, um pedaço de deserto miserável como esse deve ter um dono registrado no escritório de algum juiz. Nós viemos fazer um espetáculo, porque nós somos artistas, nós não somos salteadores. Nós somos artistas, é isso que nos dá o direito de ter um chão e um nome. Artistas! Não. Se alguém se interessasse por essa terra, não teria ido embora. Tendo água, ia nunca. A vida é mais que um gole d'água. Eu acho que eles simplesmente cansaram. Cansaram da monotonia. Pegaram uma carroça e partiram para nunca mais voltar. Em busca de trabalho, em busca de ouro. Ou talvez
ainda estejam na estrada. Por que não ficamos aqui? Porque aqui não tem público. Mas tem água, tem um teto. Estamos cansados, velho. Precisamos de um canto para descansar um pouco. Tá bem. Dormimos essa noite aqui. Ah, não tô falando dessa noite, não. Tô falando é de toda a vida. Toda a vida? O quanto pode ser toda a vida para nós? Na nossa idade. E finalmente casa própria. Imaginou? E viver do quê? Amanhã seguimos para a próxima cidade. É, e se não tiver ninguém também por lá? Seguimos adiante! Chega dessa miséria! Chega de fazer espetáculo dos abutres! Mas você é um artista ou o quê? Mesmo vivendo como um animal, eu ainda me lembro que sou um homem. O teatro! O teatro. O teatro dá alegria para todo mundo, menos para quem faz. Ninguém decide ser como nós. É uma coisa que simplesmente acontece. Pronto. Queremos ficar, velho. Pelo menos por algum tempo. Algum tempo. É tempo demais para mim. Amanhã seguimos para a próxima cidade. Eu não durmo mais uma noite aqui. Possibilidade que o homem tem de viver além da necessidade.
Eram espíritos, todos esses atores. Dissolveram-se no ar. No ar. Impalpável. Da mesma matéria dos sonhos. Entendeu? Entendeu? Dos sonhos. Houve um tempo em que havia beleza, esperança na arte nesse país. Agora é um bando de índios anacrônicos. Nesse país de merda. As pessoas não querem mais poemas. Querem apenas estrivilhos. Ficaram um vilarejo miserável, vegetando como se já fôssemos velhos. Uma voltinha na praça, uma igrejinha. Você já imaginou o que é a velhice? Já? Antes, os meus joelhos não doíam. E levantar podia ser um impulso. Agora não. Agora tem que ser uma decisão. É uma decisão. Eu tenho medo de olhar para as minhas veias. A pele ficou tão fina que às vezes eu tenho a impressão que as veias vão explodir como um monstro marinho emergindo de um mar de sangue. Eu tenho que mijar toda hora. Sabe o que é a velhice? A velhice é uma batalha. É uma batalha. Não, não, não. A velhice não é uma batalha. A velhice é um massacre. É um massacre. É um massacre. Olha pra mim. Tá vendo? Eu sou a imagem definitiva
do ridículo. Bom dia! Bom dia! Coisa boa acordar e cumprimentar os vizinhos. Dia do velho comer ovo. Maldito, comeu o pé do velho. É uma tradição dos animais, um instinto. Eles comem os donos antes dos urubus. Como será que ele morreu? Deve ter morrido de tanto beber. Velho pinguço. Diabo do porco sentiu o cheiro de morte. E devorou ele. Pensei que ficaríamos juntos a vida inteira. Não sabíamos que a vida era tão longa. Acho que ele morreu de desgosto por a gente não querer acompanhá-lo. E dessa maneira todos nós somos culpados. Ele amou o teatro até o fim. É. Pena que ficou velho antes de ficar sábio. E agora, hein? Vamos enterrar o velho. E o crime passa a ser de todos nós. Crime? Que crime? Ele tinha 85 anos, uma hora tinha que morrer. E o ouro da boca? Quando a vaca é boa, até a bosta é valiosa. Vamos buscar o serrote. Alguém quer dizer alguma coisa? Tudo bem. Pode terminar. Vive um cavalo. Eu sei que dá pra saber a idade deles olhando a dentadura. Eu viveria a vida inteira com uma mulher se só notasse a idade dela olhando a dente. Sim. Se ela conseguisse ficar de boca fechada. Eu nunca vi um anão velho. Se preocupe. O que é ruim dura muito. Sabe, meu pai uma vez me disse, sua missão na Terra é os outros agradecerem por não ser como você. Eu nunca quis ser alto. Jura? Mas gostaria que todo mundo fosse anão. Você acha que a gente deve ficar aqui? Uma merda de cidade vazia. Talvez seja o melhor lugar pra gente envelhecer, né? Viver do corpo é muito difícil, cansativo, né? Ficar vigiando cada bola de gordura,
Cada pedaço de pele que cai, a veia que não aparece mais, a maldita flacidez avançando. Fazer memórias do corpo é muito triste. Você sabe quantas mulheres já se masturbaram pensando em mim? Porco! Pra você é fácil. Não conhece a decadência. Pensa na sua juventude. É tão diferente de agora? Talvez nessa cidade eu consiga envelhecer com tranquilidade. Me transformar num monstro, que nem você. Se a gente vai ficar aqui, precisamos cuidar desse lugar. Não dá mais pra viver feito gafanhoto. Chegar, devorar tudo e seguir adiante. Eu fico com a casa da privada. Mas, homem, eu aqui falando na fundação de uma cidade e você preocupado com a privada? Temos que definir nossas responsabilidades. Saber quais os ofícios são mais importantes para nossa cidade. Para nossa cidade? O que é preciso para a gente viver numa cidade? Paz, prosperidade. Claro, seu idiota. E como alcançar estas coisas? Temos que ter novas obrigações para uma nova vida. E como vamos decidir isso? Cada um escolhe o que vai ser. Vamos votar. Vamos fazer um sorteio. Nos lançar a sorte? Já não temos vivido a revelia dela esse tempo todo. Quando se trata de tomar decisões, o acaso é Deus. Canastrão. Cada um escreve num pedaço de papel o que é importante para a cidade. O que é preciso para a comunidade viver em paz. E tiramos a sorte. Os papéis vão escolher os atores dessa vez. Bom. Vamos começar pelos menores. Fala, imbecil. Desculpa, filho. Isso não é maneira de se dirigir a um padre. Você é um padre. Você é um pedaço de animal. Peça desculpas a ele. Pedir desculpa pra esse aborto? Sim. Peça perdão. Se você quiser ficar aqui com a gente, peça perdão. Desculpa, não. Padre. Padre. Médico! Finalmente algum status, hein? Existem tratamentos especiais pra anões, sabia? Cozinheira? Nobre profissão. Militar. Pra que serve isso? Pra nada.
Mas olha como o idiota ficou feliz. Ei, olha o respeito. Caçadora. Ah, meu bem. O que você vai caçar nesse lugar? Urubu? Eles se aproximam quando sentem o cheiro da carne podre. Eu acho que ela está nos chamando de velhos. Os urubus são as galinhas do deserto. Isso. Vamos comer os abutres antes que eles comam a gente. Esse pode ser o prato típico da cidade. O povo come até merda, desde que ela não feda. Bom, eu tenho aqui... negro. Como assim? E negro é profissão? Bem, não se pode viver decentemente sem os negros por perto. Eles nos dignificam. Assim como as privadas. Vocês são doentes. Eu acho muito decente, muito saudável, que existam negros na sociedade. Senão, quem é que iria se encarregar de limpar a sujeira e fazer as coisas que ninguém quer fazer? É, meu filho. Não é possível viver num lugar onde todos sejam iguais. Eu limpo a minha privada. Não preciso que negro nenhum meta a mão nela. Vocês não estão falando sério. Nós somos uma trupe. Nós somos como uma família. Eu estou disposto a cumprir o meu papel. Eu quero um novo sorteio. Quando se trata de tomar decisões, o acaso é Deus. O que diz o seu papel? Fala! Isso é uma piada, não é? Fala! Em nome de Deus, eu ordeno que você me entregue esse papel. Você é uma puta. Tanta música linda da minha juventude, que eu não consigo mais puxar dessas teclas. Acho que eu estou enferrujando. Imagina, você continua um artista incrível. E do que vale isto? Do que valeu tudo isso neste país quente como o inferno? Pareci desesperada. Os papéis foram mal distribuídos. Eu tive um tio que era médico, sabia? Eu posso ter a medicina nas veias. É duro, mas é preciso aceitar. Aceitar que o anão seja o padre da nossa cidade? Aceitar que esta é a nossa segunda chance. Eu trouxe as frutas para você dividir. Entre os brancos, naturalmente. Veja, negro. É a casa de Deus. Tem que ter bem pouca fé para construir uma igreja bicha desta, vice. Ah!
Ah! E ter você como padre faz Deus ter muito senso de humor. Deus é sábio. Sinceramente, você vê... Senhor. O senhor vê algum futuro nisso tudo? Aqui é onde vou passar o resto dos meus dias. E você? Quis ficar por quê? Pra onde um velho como eu iria depois de ter enterrado meu leão? Então aceite o que estava na cartola. Deus estava lá dentro. E se for o diabo que toma conta de nós? O diabo não se importa com gente como a gente. Negro. É mesmo difícil aceitar o que nos vem. Eu sei. Sua mãe, por exemplo, podia ter parido Mozart. Mas teve que se contentar com a merda que saiu de dentro dela. Sem sono também? Que susto, negro. Não te vi nesse escuro. Fazenda Ronda? Eu não sou vigia noturno. E aí, o que tem dentro dessa caixa? Aqui dentro tem a última mulher que eu serrei. E como ela está? Nenhum arranhão na parte de baixo. E a parte de cima? Não sei. Não me devolveram ainda esta parte. Eu não sabia que você tinha hábitos noturnos. Nós mudamos, não é? Você não sabe mais nada sobre mim. Boa noite. Boa noite. Velho guardava as melhores bebidas. Draco, parabéns. Você é um mágico desgraçado. Velho, seja lá para onde a sua alma foi parar. Descanse em paz, amigo. É isso que eu quero, sabe? Uma vida normal, tranquila, uma casa, uma privada onde eu me esqueça de tudo. Olha. Olha essa beleza. Eu pensei que eu nunca mais ia sentar numa dessas.
Essa privada me dignifica. Como é que você começou nessa vida? Porra, faz tanto tempo. Eu tinha 15 anos e tinha as mesmas vontades de qualquer rapaz naquela idade. Moça. O quê? Qualquer moça. Continua. Todas da sua classe têm uma história interessante. Eu tinha 15 anos e tinha as mesmas vontades de qualquer moça. Aham. Continua. Com agravante de ser muito bonita e muito desejada. Eu era sorteado nas rifas pelo meu pai. Padre, vim porque pequei. Diga-me, quais são os seus pecados? Eu cedi à tentação do demônio. Conte-me mais. Ele bateu à minha porta e eu deixei ele entrar. Continue. Ele me deu bebida e cigarros. Depois ele me levou a fazer coisas que eu nunca pensei em fazer. Minha filha, você precisa ser forte para resistir às tentações de Satanás. Mas eu estava fazendo apenas a minha obrigação, o meu dever, como todo mundo nessa cidade. Você estava fazendo apenas a sua obrigação porque vem amolar o Santo Padre por perdão. Porque eu gostei, padre. E gostar é pecado. Não é? Meu dia de ovo! Batata de novo? Por que a gente não mata o porco do velho? Ele tá muito magro. Precisamos engordar ele primeiro. Conseguiu pegar essas maravilhas, querida? Leva pro nego depenar. Hoje teremos galinha do deserto com batatas. Divino. Tava maravilhoso. Obrigada. Agradeçam a Deus. Ele é abençoado por nos alimentar. Padre. Diga, minha filha. Não sei se pela forma como me educaram, mas a verdade é que me custa muito viver ao lado de uma qualquer. E como você foi educada, minha filha? Uma irmã do meu pai era assim, por isso nunca convidavam para vir à nossa casa. Dizem que isso pega como doença. Como se você fosse sadia. Bom, Cristo deu a outra face. Elas, depois de dar a frente, costumam dar as costas para levar a outra. Minha filha.
minha filha. Sempre temperamentais. Fui eu que escrevi aquele papelzinho. Que ele não saiba, porque senão te mata. Minha esperança era que a menina tirasse. Você é um doente. Puxa bem. A outra. De volta. Bom dia, vizinha. Bom dia. Dias felizes esses de receber a visita dos vizinhos, não é? Entra, entra, fica à vontade. Vizinha! Ai, quanta gentileza. Entra. E como vai indo, doutora? Bem, dias calmos, dias felizes. Eu tive um tio que era médico, sabia? Ah, é? Meu tio preferido. Como você acha que você paga? Porcentagem? Salário? Apenas quando alguém estiver doente? Ou só se todos estiverem bem? Querida, eu acho que você não devia assumir um papel tão pesado. A medicina pode ser terrível, sabia? E você sempre se deu tão bem nos papéis mais ligeiros. Mas eu sinto que posso fazer bem pra essa gente. Troca comigo? Quê? Eu sempre admirei tanto a medicina. Tá sendo muito difícil pra mim viver sem a minha verdadeira vocação. E só agora eu entendo isso. Não posso. A escolha não foi minha. Não. Não posso. Troca comigo. Olha pra você, sua cadela pelada. Posta pra fora de todos os lugares a pontapés. Não se pintam unhas sujas com esmalte.
Como fede. Acabei de depenar agora. Não estava me referindo ao urubu. Preciso de lenha pro fogo. Aproveita e enche esse balde d'água, negro. Não aceito ser tratado feito bosta. E bosta é o que sempre teve dentro da sua cartola. Chega! Deixa ele! Desde quando você é abolicionista? Que cidade merda é essa? Injusta! Como qualquer outra. Negro! Tão bonito seu nome. Eu escrevi seu nome no meu braço. Pra sempre. Vou. Vou sim. Sua mãe é muito estranha. Os olhos dela parecem de porco. Desculpa ter falado da sua mãe. Vamos parar de falar da nossa família? É horrível, por favor. Horrível. Você tem mãos tão grandes. Perfeitas pra levar um cachorro pra passear e não deixar ele fugir.
As minhas estão pequenas. Eu sei que sou pequena. Mas eu sou maior que você. Viu? Quanto tempo você acha que vai levar pra gente deixar de ser jovem? A gente podia casar na primavera. Primavera é tão bom. Ismael. Ismael. Eu adoro ficar falando seu nome. É como cantar uma música favorita. Você respira como se tivesse acabado de correr um monte de quilômetros. Ó, não vê isso como uma ameaça, mas eu posso ser sua mulher pra toda a vida. Que eu não sou interessante. Quê? Essa é uma daquelas frases que eu nunca vou esquecer. Sabe bater na porta? Sua selvagem! Toda minha vida eu respeitei essas coisas, sua grande puta. E olha pra mim! Você acha que isso serviu pra alguma coisa? Você espantou o meu único cliente. Você adorou seu papelzinho, não é? Ninguém decide ser como o nosso. Ninguém decide ser qualquer coisa. Agora eu entendo as pessoas. Não são os meus problemas que me fazem repugnante. É que eu sempre fui a latrina dos problemas dos outros. O ofício de puta inclui sempre ter que ouvir essas merdas? Tivemos que esperar até você ficar velho, não é? As circunstâncias já nos igualaram. Não. Você vai ser sempre uma selvagem de merda. Eu tenho uma privada de luz suave. Você nunca se perguntou se as outras casas também têm privadas? Olha.
Olha. Lá atrás das colinas, tem um público perverso que pagou ingresso caro para testemunhar nossa decadência. Eles fazem apostas sobre quem será o primeiro a cair. Com certeza aplaudiram baixinho quando achamos água. Embora devem ter se decepcionado por não nos ver desesperados, com a boca seca, bebendo nosso próprio mijo. Porque se o ingresso foi caro, ninguém vai se resignar em nos ver felizes no nosso vilarejo, como pessoas comuns semeando a terra, indo à igreja aos domingos. Alguma coisa tem que acontecer. Olha aqueles contornos. São pessoas. Estão esperando. Antes dormíamos todos juntos nas estribarias. E agora isto. Esse drama terrível. Sua porta também marcar um X, como na minha. Precisamos nos rebelar. Um levante contra o exército. A árvore da liberdade tem que ser regada com sangue dos tiranos.
E depois? Depois, entraremos em contato com outras cidades, atrairemos o público pra cá e criaremos um grande espetáculo. Por que é que vocês, velhos moribundos, têm sempre essa mania de se encher de projetos? Tinham me dito outra coisa sobre os negros. Eu decidi que a partir de agora só tendo partos. Faça seu trabalho, mulher. Vai buscar água. Merda! Eu fiz isso por você. Eu bati nele no momento de justiça. Justiça? Justiça é toda a covardia que você faz com os outros. E covardia da justiça que os outros fazem com você. Puta doente. Você gostou de bater no velho? Pois eu aprendi hoje. Nada se compara ao deleite de bater numa mulher. Sua raça foram feitos para aguentar a dor. Acabou. Secou. Vai chamar o padre. Quando a medicina falha, é hora de importunar a Deus.
Ele é muito valente. Só soltou alguns gemidos. Se eu for tão bom padre como você é médica, sem dúvida, esse negro amanhecerá no inferno. O primeiro morto é com o primeiro filho. Ajoelhe. Três rezas valem mais. A minha não vai valer muito. Ontem à noite eu perdi a fé. Fiquem. O rosto de uma mulher é sempre o testemunho histórico da dor. Por que, padre? Porque só uma mulher sabe o que é viver com o desprezo de Deus. Pouca pedra para cobrir o corpo. Se quiser, pode empilhar você mesmo, seu inútil. Estúpido! Imbecil! Cretino! Idiota! As moças querem parar de discutir? Cala a boca! Suas bestas! Respeitem a alma desse pobre negro que dedicou a vida ao trabalho pesado e morreu espancado por uma prostituta. Deus está vendo. Do livro do Levítico. Disse o Senhor a Moisés: pois nenhum homem em que houver defeito se chegará, como homem cego ou coxo, ou de rosto mutilado ou desproporcionado, ou homem que tiver o pé quebrado ou a mão quebrada, ou corcovado ou anão. Ou que tiver ferida no olho ou sarna, ou epígens, ou que tiver testículo quebrado. Que descanse em paz. Uma vez me disseram: você é uma estátua para o melhor dos domingos. Bom, este país de índios mirrados. Mar de mitos mágicos, um faroeste de palhaços, engolidores de peixeiras, quase de volta um cabaré. Temos também atrizes estupendas, um anão e um homem zarrão.
somos sua vida sem legendas. Você vai rir, depois chorar. Você? Sou, ou era. Ainda não me acostumei com o pretérito. Você me assustou. Estou muito melhor como espectro. Agora sou convincente. Coisa que nunca fui como artista. Você está morto. Como se sabe morto? As unhas continuam crescendo, os cabelos também. E onde estão as moscas que tanto se fala? Hã? Desculpa não ter sido uma boa médica. Não ter conseguido te salvar. É que eu nunca fui boa em nada mesmo. Não. Foi melhor assim. Eu era um escravo. Mas era metade livre. A dor é insuportável demais para um homem assim, vice. Você já viu Deus? Ainda não. Sabia. Mas eu queria encontrar com ele para cuspir naquela cara. Você não fica aqui na minha casa. Você pode ficar aqui, viver aqui comigo para sempre. Ninguém tem tantos pecados para viver aqui duas vezes. Nem mesmo um negro. Que dias felizes. Achei que fosse o negro. O negro que você envenenou com a sua saliva maldita quando lambeu suas feridas.
Alguém quer dizer alguma coisa? Hoje cozinho meu último prato. Alma me deixou uma herança. Nossa! Uma carne tão fraca só podia ter dado carniça mesmo. Sempre me ensinaram que não se deve desistir enquanto se tem escolha. Talvez tenha te ensinado mal. Tanta coisa que se vai. Mal temos tempo de cometer um erro trágico das nossas vidas. Nós cumprimos nosso tempo de serviço. Não tem mais nada que nos diga faça isso ou qualquer outra coisa. Tem artrite do meu pulso. E a visão, que já foi melhor. E tem ainda o câncer e o ataque cardíaco para se pensar. Quando se está entediado. Nos esforçamos para apodrecer de pé. Nem sempre é fácil. A vida tenta ser mais forte. Mas aguentamos bem, encolhendo um pouco a cada dia. Semana. Por que você não vai embora? Esta cidade estragou todos os lugares que me aguardavam adiante. Ainda me sobra um pedaço de coração para sentir pena de ti. Você teria que morrer de qualquer maneira. É. Mas podia ser amanhã. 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 E ainda outro amanhã. E todos os nossos ontens não fizeram mais que iluminar para os tolos o caminho que leva ao pó da morte. A vida é uma sombra que caminha. Um pobre ator que se pavoneia e se aflige no palco. Faz isso por uma hora e depois não se escuta mais a sua voz. É uma história contada por um idiota, cheia de som e fúria, que não significa nada. Eu acho tão bonita essa fala.
Você acha que a menina vai voltar? Nada pior do que o vazio que a juventude deixa quando vai embora. A puta e o padre. Triste cidade. Nunca acaba nem quando termina.